Fala galera, fala Marcos de novos desafios de Fortnite, né? E hoje tem dois desafios épicos da terceira semana do Fortnite, que é dance na fogueira acesa e use banheiros químicos que vão para outros banheiros químicos. Fiquem com esse aqui é o de banheiro químico. É bem simples os dois desafios, só tô mostrando aqui para ajudar para vocês. E fiquem aí com o desafio aí. É bem aí, galera, é muito simples, é só entrar e completou. Bora pro próximo de dançar fogueiras acesas. Vamos lá. É bem simples, pode cair bem onde eu tô marcando, que é o canto que é onde o ônibus de batalha passa mais. Então é melhor cair aí, onde eu vou cair. E simples. Muito simples, tá vendo galera? Então eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e ter ajudado. Então, falou, tchau galera, fui!